Ia fazer bife, já tava descongelado. Mas de repente me deu vontade de comer costela. E tava congelado aqui, eu tirei, ó, do friso. Coloquei tempero e botei aqui na panela de pressão. Já já descongela isso aqui. Ok, já descongelou. Já tinha temperado com alho, sal, cebola, tô colocando mais cebola e pimentão e pimenta de cheiro. Coloquei mais aqui. Isso aqui é pimenta de cheiro. Pronto, já coloquei água. Agora eu vou tampar para cozinhar. Pronto, já olhei aqui, ó, a costela, eu vou colocar mandioca aqui na costela e vou colocar, ó, milho. Aqui eu tenho duas espigas de milho pequena. Eu acho que vai valer a pena eu ter mudado, que eu ia fazer bife. Aí eu digo, não, pra fim comer bife não, eu vou fazer uma costela que eu tenho ali. Pronto, aí agora eu vou colocar a tampa para cozinhar o milho e a mandioca. Pronto, a costela já tá prontinha aqui, ó. Vou colocar mais um pouquinho de coentro e cebolinha. Tá aqui, ó. Nossa delícia de costela. Gostou do vídeo? Se inscreve no canal, deixa aquele like, aperta o sininho para receber as notificações. E até o próximo vídeo. Tchau, fica todos com Deus. Fui.